pequeno gafanhoto! Seja bem-vindo a mais uma aula, mais um vídeo aqui do seu curso de WordPress. O meu nome é Gustavo Guanabara. O meu nome é Ramiro Lobo. E estamos, como prometido, fazendo mais um vídeo de instalação. Mas, Guanabara, o vídeo de hoje é especial. Mas muito. É muito... E o vídeo de hoje é simples. Né? Ó, é o mais rápido... Bonito. O completo, porque a gente ainda vai ter que, depois pegar aquela instalação manual, ainda vai ter que fazer alguns acertos ali. Exatamente. No próximo vídeo, quando a gente for falar de ambiente, a gente vai falar de plugins, a gente vai falar de tudo que você precisa. Se você é cliente da Hostnet, você não precisa de não se preocupa com nada disso. É só você assistir esse vídeo e você já vai estar com o ambiente. A Hostnet já pensou tudo para você. Tudo. Inclusive escolheu os melhores plugins gratuitos para você utilizar. E o mais legal, esses plugins, com o tempo, eles vão mudando, né? Sim. Pra ficar sempre atualizados. E se por acaso, por exemplo, SEO, a gente usava um antigo chamado Yoast. Isso. A gente já vai recomendar um novo aqui. Então assim, pode ser que quando você tá vendo esse vídeo mais pra frente... Mas por que que a gente mudou, Guanabara? Você sabe? Melhor opção. Porque, na realidade, o Yoast é muito bom, tá? Sim. Só que o Yoast tem a versão free e tem a versão paga. Esse plugin que a gente vai mostrar, ele já apresenta os recursos que só estão na versão paga do Yoast. Então, não tem por que não usar. Tem coisa que o Yoast cobra para fazer e que esse novo plugin já faz não, de graça. Faz de graça, exatamente. Então, assim, isso. A gente sempre está em constante evolução. O instalador da Hostnet, ele tem vários anos. O Hostnet foi um dos primeiros... empresa de hospedagem aqui do Brasil a ter instaladores automáticos com qualidade, né? É. Não é só pegar um zip e descompactar. É, ter um instalador próprio, né? Porque muitas empresas que usam, por exemplo, painéis comprados, né? Uhum. Tipo o cPanel, que muita gente fala, muita gente conhece, e já vem com o instalador dele. Mas se você pegar, chega lá, tem 200 aplicativos. Você vai ter um monte de aplicativo desatualizado. Exatamente. Ele simplesmente instala... A Hostnet, ela não instala o WordPress. Ela instala o WordPress... coloca os plugins que ela acha que são bacanas para você utilizar, que ela pode te dar suporte ali para te ajudar, e configura, deixa tudo pronto para você começar realmente a usar. Exatamente. E vocês vão ver agora, cara, a gente vai para o computador e eu vou te mostrar o quanto é simples você fazer essa instalação utilizando o recurso da Hostnet. Se você não é cliente, esse vídeo não está nem servindo tanto tecnicamente para você, mas assiste ele até o final para você ver como a ferramenta pode te ajudar e pode ajudar os seus clientes, se você é um desenvolvedor. Mas se você não é cliente, não tem problema nenhum. Já mostrou como fazer a instalação manual e no próximo vídeo a gente vai te mostrar os plugins que você vai precisar. Nada vai faltar. A gente não vai esconder nada porque você não é cliente, muito pelo contrário. Você vai ter todos os recursos disponíveis. Então, beleza. Vamos direto para o computador e vamos entender sobre o que a gente está falando aqui. Então, ó, já estou dentro do painel de controle da Hostnet. Então, se você é cliente, você acessa, né, painel.hostnet.com.br e escolhe aqui em cima o seu domínio. A maioria dos clientes, né, tem um domínio só, mas você pode ter o domínio que você quer instalar aqui. No nosso caso, cursoemvideo.com. E nós vamos vir aqui, ó. E eu vou te falar uma coisa. Se você for fazer um site, olha, eu quero um site rápido, eu não quero com tantos recursos como o WordPress, eu quero fazer uma home page. Uma vitrine. E né? Eu quero um site HTML mesmo. Você tem uma ferramenta ali fantástica, o novo WebFast. Você viu como é que foi o novo WebFast? Tá fácil. Não, então, e tá com muito recurso. Sim. Eu acho que é uma das ferramentas hoje, construtores de HTML, né? Uhum. Eu acho que o WebFast é uma das ferramentas hoje que tá mais completa. É um editor arrast-salt, só que ele só gera HTML. Só gera não HTML. Tem recursos de loja virtual, nada disso. Não, é uma vitrinezinha, você precisa... Dá para fazer aqui também. Mas o que interessa para a gente, ó, dentro de aplicativos, é construtor de site blog WordPress. Ou você pode vir até aqui em cima, ó, já tô ligado. E você pode vir aqui em cima. E você tem dois, na realidade. Você tem o WordPress, que é o que nós vamos utilizar, e tem o outro que já vem com o e-commerce, que é preparado para a loja. Mas não é o foco desse curso. Então, assim, a gente vai fazer a instalação do outro. Mas você tem duas instalações do WordPress, né? Uma com foco em loja virtual e outra com foco em site, que é o que a gente vai fazer aqui. Na verdade, ó, eu vou até abrir essa aqui, ó, numa outra aba, instalador de apps. Depois a gente dá uma olhada nele. Vamos abrir aqui o construtor de site WordPress. Cliquei, ele vai redirecionar aqui para o instalador de aplicativo da Hostnet. E, cara, é muito difícil, né, Ramiro? Você tem o botão instalar e tem o de curso. Se você quiser instalar e enquanto está instalando aprender, você já tem o curso completo aqui em vídeo e texto e tudo mais. Ele já vai deixar o site pronto para você. Eu vou clicar em instalar. Aí beleza, ó. Ele está dizendo aqui qual site que eu vou querer instalar. Ele me dá todas as opções caso eu tenha mais de uma. Qual é o diretório? Se você não preencheu o diretório, ele vai instalar no www, que na Hostnet é a tua pasta principal. Isso. Então ficaria, por exemplo, se o Guanabara fizer isso, ele vai sobrescrever o que tem lá no curso em vídeo. Tem que tomar cuidado para você não sobrescrever nada, tá? Sim. Então, Guanabara, vamos criar uma pasta aí. A gente já tem uma pasta chamada
curso WP, né? Que foi a gente isso. fez o manual. A gente fez um que a gente botou manual, vamos colocar esse instalador. Isso aí, ó. Então eu quero no diretório curso WP/instalador. No caso, como o Ramiro falou, se você é um cliente e esse é o teu único site, você não vai botar nada aqui. Ele vai instalar no www, que é a pasta padrão, a pasta raiz, que é quando você vai digitar a sua URL completa. Configurações, altera ou não altera? Vamos ver aqui. Caso escolha alterar, as configurações do Apache serão alteradas automaticamente. Tá. Vamos deixar alterar aqui a parte do Apache. É, porque quando você instala o WordPress, algumas configurações básicas podem ser feitas no Apache. Acho que até o curso em vídeo já está com essas configurações. Sim, tá? Já está. Eu acho que para você, eu não colocaria para alterar. Mas se você está instalando, deixa configurado. Deixa aqui para alterar. Já está alterado. O meu banco de dados foi o banco de dados que a gente fez lá no Preparando Ambiente, que a gente preparou lá. Então, ó. Eu tenho um banco, que eu já tinha criado anteriormente. Se você não viu, ó, aqui em cima da gente, tem o link pra playlist completa, cara. Assiste esse curso pela playlist completa, porque a gente vai fazendo passo a passo. Tem a senha do banco de dados, que eu vou botar aqui. Ó, digitei a senha aqui. O e-mail que eu escolhi foi aquele que a gente já fez, né? E também não adianta mandar e-mail pra esse e-mail que a gente não vai ler. O Guarabara disse que não vai ler esse e-mail de jeito nenhum, então aviso logo. Na verdade, isso aqui acho que no final do curso a gente até apaga. É. A senha do e-mail, depois vai botar a senha do aplicativo. Essa senha do aplicativo é... Guanabinha. Mas é a interna da HostNet ou é a que vai pro WordPress? Essa é a que vai pro WordPress. Então, ó, digitei a senha do aplicativo aqui e confirmar a senha. Que a senha do aplicativo é a senha do WordPress. A senha que você vai se logar como administrador no WordPress. Lembrando, use sempre senhas fortes, né? Com letras maiúsculas, letras minúsculas, símbolos, caracteres acentuados e tudo mais. A gente não tá brincando. A senha é Joãozinho e Mariazinha, mas tem umas letras maiúsculas e umas minúsculas, tem um, né? Tem número no meio. Gente. A senha aqui é bem... É séria, a senha... A senha, eu não lembro nenhuma. Clique em instalar e aí é o processo. Você vai aguardar alguns segundos... Né? Isso pode levar no máximo até 1 minuto e meio, alguma coisa, mas vocês vão ver. Vamos tentar fazer sem corte. Né? Então, ó, tá vendo aqui em cima? Ó, tem a barrinha perto da nossa cabeça aqui que tá crescendo. Aí, ó, aguarde alguns instantes. Você vai ver a instalação, você vai ver o processo de instalação, né, sendo feito. Cara, não tem mistério. Você colocou esses dados que a gente fez, você vai ver essa barrinha aqui que tá do lado. Ele tá agora crescendo. Ele tá agora tanto configurando seu banco de dados. Instalando o WordPress, instalando cada plugin que a gente... Instalando e configurando, né? Instalando e configurando. Porque a gente fez a instalação manual. A instalação manual foi pegar um zip e descompactar. Exatamente. A gente não fez configuração nenhuma interna no Apache para otimizar. Sim. A gente não instalou nenhum plugin. A gente não configurou nenhum plugin. Aquela configuração lá que a gente fez manual, se o Apache não tiver configurado corretamente, aí vai ficar sem, por exemplo, a URL amigável. Uhum. Que aí, não sei se você já acessou, antigamente tinha muito isso. Algum site que, em vez de ter um nome bonitinho lá em cima, né, por exemplo, lá, sei lá... É, a URL não era cursoinvideo.com/curso de HTML. Não, era cursoinvideo.com/... ID igual a 5. Exatamente. E isso o Google não indexa. É. Ele não sabe o que é ID igual a 5, né? Não, não ajuda na indexação, você nunca vai estar bem posicionado no Google. Então você tem que ver no servidor para como você habilita o URL amigável. Exatamente. E isso é uma configuração do Apache, é uma configuração do seu servidor. Se você instalou aqui com a gente e aí ficou aparecendo para você lá na URL ID igual a 1, ID igual a 2, para página e post, faz uma busca aí. Como utilizar a URL amigável, é fácil, você vai encontrar e você vai poder configurar. Vai precisar talvez de uma ajudinha da tua empresa de hospedagem. Tá lá, já tá instalado. Instalação concluída com sucesso. Então, Guanabara, vamos acessar a parte de administração? Você pode fazer duas coisas, né? Acessar o site. Na verdade, fazer várias coisas. Você pode desinstalar a qualquer momento, se der problema, mudar a senha, alterar algumas configurações, configurar domínio. Você imagina que você colocou uma senha muito forte, não anotou e não gravou. Aí perdeu a senha de administrador. Você pode vir aqui. No painel de controle. Exatamente. Você não precisa... Deu problema no painel, a gente tem esse recurso também dentro da HostNet. A gente pode acessar. Aqui é acessar o site. Eu vou até clicar nesse e clicar nesse. Eu tenho o site. Olha isso, que bonitinho. Tipo, você não fez nada. Ó, vou te mostrar. Esse foi o WordPress que a gente instalou na mão. Esse aqui foi o padrão. Esse... Olha a cara do cara já. Esse é o site já vindo... pelo instalador automático. Já trazendo algumas dicas para você também. Exatamente. Talvez quando você instalar, essas dicas tenham sido modificadas. Uhum, tá? Atualizadas. Ah, o layout, até pouco tempo o layout era diferente. Agora já está mais bonitinho, já está com conteúdo. Porque assim, a gente instalou um site para você
e vamos te dar uma ajuda para você fazer ele acontecer, né? Com certeza. Provavelmente. E só a Hostnet faz isso, hein? Provavelmente mais para frente tem lá um link pro curso de WordPress aqui dentro. Sim, com certeza. É porque, na realidade, existe já um outro curso de WordPress, mas ele é meio antigo. A gente está refazendo para deixar tudo atualizado com a nova versão do WordPress que mudou. Agora a gente tem o Gutenberg. Antigamente não existia o Gutenberg. É, se você está procurando por cursos de WordPress no YouTube, provavelmente você está vendo o curso de WordPress antigo, inclusive o nosso antigo. Esse é atualizado já com o Gutenberg, que é o editor da última geração. Ele vai pedir aqui, ó, usuário e senha. Já vamos de cara aqui, quando a gente entra no painel, ver que tem algumas configurações que já foram feitas, né? Algumas coisas básicas que já foram feitas, né, Rami? Ô, Guanabara, vamos fazer uma comparação? Vamos. Vamos entrar no painel do que foi feito manualmente, olhar os plugins e entrar aqui nesse do que foi feito com o instalador e olhar os plugins. Ó, então, ó, esse é o site que a gente fez com o instalador, lembra? Bonitão, já com conteúdo, tudo preparado. Esse foi o blog que a gente criou. Ele criou um blog padrão, né? Ele não criou um site. Isso foi uma instalação manual, no vídeo que você viu, o vídeo anterior. Esse aqui é o painel do instalador e esse aqui é o painel do aí não manual. Tá tendo muita diferença, mas... Nada nenhuma. Vamos entrar nos plugins, por exemplo. Ó, vou entrar aqui na área de plugins. Então, ó, você passa o mouse em cima de plugins, eu não cliquei, e clica aqui, ó, plugins instalados. É, se você clicar em plugin também ele abre já a mesma vai, coisa. Né? Ó, ele já vem o AxeMatch, que é um bom plugin para spam, né? Anti-spam de comentário. Né? Só que a gente vai dizer que a gente tem um melhor. Vai mostrar um melhor durante esse curso. E o Hello Dolly, que é um plugin que não tem muita utilidade. Então, assim, isso foi uma instalação manual. Peguei, descompactei o WordPress, ele vem com esses dois. Agora vamos dar uma olhada no painel do instalador automático. Passei o mouse no plugin, plugins instalados, olha isso. Vocês observem, tem plugins que estão ativos, outros não, que você vai ativar só quando for utilizar, tá? Exatamente. A gente tem uma série aqui, né? A gente tem, na verdade, um grande tema, que é o Astra, né? A gente vai mostrar daqui a pouco ali, não é o tema que está ativo, por isso que não está ativo o plugin. A gente tem esse auto-update. Isso daí é para fazer, Guanabara, a atualização automática do WordPress do plugin. Todo mundo quer manter o WordPress seguro. A melhor forma de fazer isso é o quê? É mantendo ele atualizado. Esse plugin vai auto-atualizar o WordPress, todos os plugins e os temas também. Oh, legal, cara. Tá? Você vendeu um site para um cliente. Então, óbvio, o mínimo que a gente espera, e que é o que o mercado faz, cobrar uma mensalidade para deixar o site atualizado. Usa isso com seu cliente. Ah, você não atualiza seu celular? Você não atualiza seu sistema operacional? Por que você não vai atualizar seu site, né? E eu vou dizer uma coisa, não é o que eu uso, tá? Eu uso um outro plugin, mas como ele é pago, a gente colocou esse que tem uma versão muito boa, free, tá? Que a gente vai mostrar até o final do curso como funciona. Show. O editor clássico. Por que que eu tô colocando aqui o editor clássico, o Guanabara? Você sabe por quê? Porque o Gutenberg ainda tá, né, nos primeiros passos. Você já me explicou, né, que às vezes você tem que passar para um cliente a edição de alguma coisa, né? É porque, olha só, digamos que você cria um site, ou o departamental, que seja interno da empresa, ou que seja para um cliente, mas que você não vai fazer toda a gestão dele. E tem uma parte de blog, né, uma parte de artigos. E aí, quem vai escrever essa parte de artigos, muitas vezes, não tem conhecimento, não está preparado para utilizar o editor de blocos, que tem muito mais recursos. Aí, com o editor clássico, você consegue dar a opção para ele escolher. Se ele quer utilizar, na hora de criar um artigo, o editor clássico ou o Gutenberg, né, que é o editor de blocos. 90% das pessoas que não têm, que não estudaram, que não têm habilidade, o editor clássico vai ser muito mais simples de utilizar. Então, você não vem por padrão instalado no WordPress. Acho até que, em algum momento, o WordPress vai colocar isso embutido. Se você ver o número, a gente vai ver quando for instalar. O número de downloads desse plugin é muito grande, tá? E o número de reclamações do Gutenberg também é equivalente. É porque as pessoas não sabem. Assim, o Gutenberg sozinho, na minha opinião, ele não tem como comparar o Gutenberg hoje com os construtores que a gente tem hoje. Vem utilizando aí de última geração, que funciona junto com o próprio WordPress. Você tem aí o Beaver Builder, você tem o Elementor, e tem uma série de. Tem uns mais antigos, né? Mas esses dois eu acho que são os que estão bem em foco agora. São mais fortes. E não dá para comparar, porque esses caras, eles só trabalham, é uma equipe que só trabalha na parte do construtor. Mas se você pegar a dica que nós vamos dar e instalar um plugin que é o. Esse aqui, ó. Ultimate Add-ons for Gutenberg. A gente vai pegar. Muito bom, cara. A gente vai pegar o Gutenberg, vai colocar um monte de recursos profissionais nele, e aí você vai conseguir fazer site bacana. Pode fazer. Ele sozinho
Você não vai chegar aonde você vai chegar com esse plugin, tá? Show. Esse Image Optimizer é para melhorar as imagens, né? É para, na realidade, às vezes a gente vai publicar, não se preocupa com o tamanho da imagem, manda um JPEG com 100% de qualidade. Gigantão, assim. Não, o gigantão é o outro que vai cortar. Tá. Esse, ele vai fazer a compressão de imagem, né? Uhum. Aí por que a gente precisa fazer a compressão de imagem? Esse Insanity aqui. É. Esses dois aqui vão fazer isso, né? Vão tratar suas imagens. Esse daqui, por exemplo, você voltou lá para a tua solução departamental, teu site, botou na mão de quem vai administrar o blog. E a pessoa não tem a menor noção. Aí vai botar uma imagem no blog, aí ela adiciona uma imagem de 5 mil pixels de largura. Esse daqui não vai permitir. Quer dizer, vai permitir. Vai pegar a imagem de 5 mil e vai reduzir para o tamanho que você determinou. Ah, só a minha imagem, tamanho máximo, vão ser 1.600 de largura. Uhum. Então não vai ficar pesado. Porque o Google... Penaliza site lento. Penaliza muito site lento. Uhum. Na pontuação, para saber em que posição você vai ocupar nas buscas. Exatamente. Então, é bem importante. E essa dobradinha aqui, ó, inclusive é do mesmo fabricante, ó, Exactly www. Aqui, exatamente. Ó. Exatamente, exactly. Esse Google Analytics... É para botar a tag do Google, né, Analytics. Depois vai ver isso. Importador do WordPress é bom quando a gente tem, né, dados em outras instalações. Que a gente quer... Ah, essa página aqui eu estou fazendo outro site, mas essa página do produto é muito parecida. Eu quero importar, exportar. Isso. É para isso, né? Tá ali, a gente não deve nem usar nesse treinamento, isso. Tá? O Microtemer, que é obrigatório, né? Essa ferramenta é fantástica. Se algum de vocês fez o curso do Guanabara de CSS, eu vou ensinar vocês a ser um especialista em CSS, né, em poucos minutos. Muito bom. Muito eu não, bom. O Microtemer. Exatamente. A ferramenta é incrível. Ela é um editor, né, de CSS, mas visual. Uhum. Você pega uma página, tem que estar feito em WordPress, você clica no elemento, ele abre uma gama de propriedades, você altera e você vê a alteração ali. É incrível, né, Guanabara? É muito legal, muito legal. O Microtemer é legal. A gente vai usar direto, né? Vai. O Rank Math, lembra que a gente falou há alguns minutos atrás sobre o Yoast, que é muito bom. Exatamente. Sempre foi muito bom, a gente utilizava. Continua sendo, tá? Sim, sim. A gente escolheu esse daqui como a nova versão. Pode ser, o cara tá assistindo esse curso daqui a 5 anos do momento que a gente gravou. Pode ser que não seja mais esse. Se tiver um melhor, você pode ter certeza que a gente vai ter ele no instalador. Porque pronto. Assim, chega muito plugin pra mim estudar. Primeiro que eu pesquiso muito isso. Chega o Cauê, esse daqui foi uma dica do Cauê, esse plugin. O Rank Math. Mas às vezes, a gente tem uma rede de franqueados já grande. Sim. E às vezes os franqueados, eles pesquisam também e mandam: Ramiro, esse plugin é melhor do que esse, eu vou lá dar uma estudada, se for legal, a gente adota tanto na rede de franquia quanto adota no instalador. Então, assim, eu recebo muita informação da galera que trabalha com isso e tenho muitos contatos também de pessoas que são especializadas em WordPress. E a gente vai atualizando isso aí toda vez que a gente percebe que realmente é melhor do que o que a gente estava utilizando. Inclusive, se você é um cara que já trabalha com WordPress e está vendo, tem muito disso, Ramiro. O cara já sabe, mas ele quer ver a gente explicando. Se você já trabalha com WordPress, você tem a intenção de ter uma franquia, quer se juntar às franquias da HostNet que a gente tem espalhadas pelo Brasil, é só entrar no site da HostNet. Lá em cima, na esquerda, tem lá: quero ser um franqueado. Entra no processo, porque você pode usar o nome da HostNet, você pode ser a HostNet da sua área. Você, né, pode ser a HostNet da sua região. Exatamente. E assim, eu estava outro dia, né, conversando num restaurante lá com os amigos, aí perguntaram a franquia da HostNet, o que o cara ganha, só o treinamento? Uhum. Gente, não é só o treinamento, não é só a marca. Você tem um treinamento. Você recebe todos os modelos de propostas prontas e profissionais, tá, Guanabara? Sim. Você tem um sistema administrativo e um sistema financeiro. O grande problema das pessoas que trabalham com freelance de criação de sites, se você perguntar a maioria, eles não fazem recorrência. Exatamente. Mas você sabe por quê? Porque cobrar é difícil. Cobrar é difícil, né? Então... Aí você imagina, o cara com 50 clientes, se ele fosse fazer a cobrança da recorrência, ele ia tirar uma semana só para ficar emitindo boleto, cobrando, você não pagou, você tá atrasado. Quando não pagou, congela o cara, isso tudo é automático. Isso tudo é automático. A franquia da HostNet, você tem o sistema, você cadastrou ali aquele cliente, cadastrou a tua recorrência, e aí aquela recorrência que você colocou, o que é a recorrência que eu tô falando? É a manutenção... mensal, sim, de conteúdo, atualização periódica, é a tua parte, né? Uhum. Além de você ter uma comissão... Que é o que vai te dar dinheiro. Que é o que vai te dar dinheiro. Além de você ter uma comissão na hospedagem, você pode botar a tua parte ali da manutenção. Então você imagina que ele vai receber uma fatura só. Ah. E ele não vai receber a fatura lá desmembrada, isso aqui é hospedagem, isso aqui é do cara que ele pode olhar e que ele cancela. Não, vai ser esse serviço de internet. Exatamente. Você montou o seu plano. O seu plano é diferente. É. O seu plano tem a manutenção integrada. Só que se ele não pagar, o que acontece? O site dele é congelado...
depois é inativado, é meio parado, ele vai correr atrás de você. Isso tudo vai te dar trabalho pra caramba. E aí é tudo automático. Tudo automático. E fora que você vai ter um contato com uma rede de franqueados. Às vezes você pegou um cliente que quer fazer social. Ah, puta, eu não sei fazer tão bem social. Mas tem uma franquia ali que faz também, faz um bem bolado, junta isso. Uma coisa com a outra, cara. Isso é excepcional. Então, e você vai ter acesso a cursos exclusivos. Sim. Por exemplo, você tá vendo esses plugins que estão aqui? Não são os plugins que a rede de franquia usa. Lá nós usamos os plugins, todos são premium, já vem na tua franquia, né? Pagos, mas você não vai pagar. Você não vai pagar. E se você fosse pagar, assim, você pode até mostrar para o cliente, se o cliente fosse pagar individualmente, aqui a gente conta um número de licenças diferente e muito maior, o cliente ia pagar para um site normal hoje, os plugins básicos que a gente usa, uns $1,200 por ano de plugin. Isso aí. E a gente vende site a partir de R$1,500, então não bate essa conta. Bate porque a gente tem... aí só você fazendo o curso para você entender o porquê. Mas acessa agora, hostnet.com.br, tá aqui, lá no canto superior esquerdo, tá? Quero ser um franqueado. Franqueado é ótimo. Franqueado. Clica lá em cima, dá uma lida, se te interessar, seja bem-vindo, você vai ser muito bem-vindo. Mas continuando aqui, ó. O Really Simple SSL facilitar também. A gente não vai... Esse plugin é o tipo de plugin que ele tá aí, mas ele não é para ser utilizado. Uhum. O que acontece? Às vezes, o cliente vem de outro provedor. Vem migrado, alguém fez o site lá. Lá não tinha, por exemplo, a certificado digital, HTTPS. Sim. Quando coloca aqui, a gente coloca o certificado desse cliente quando traz, mas aí tem algumas imagens, Guanabara, aqui no código, estão sendo chamadas com HTTP. Sim. Você vai ter que entrar em cada uma e aí vai demorar um pouquinho. Então, enquanto você faz isso, você ativa esse plugin que ele pega aquele código e converte tudo botando HTTPS. Uhum. Por que que não é bom usar agora isso? Porque ele vai estar processando em memória cada vez que ele carregar a página. Então, o ideal é você usar provisoriamente, corrigir todas as chamadas de HTTP para HTTPS para poder fazer. No caso, aqui a gente ainda tá usando ali. Aqui, ó, não segura. Mas a gente vai corrigir isso. Porque, no caso, o ideal é você, primeiro, por favor, cria vergonha e vai para o provedor que é HTTPS. Exatamente. É? Até porque o Google penaliza hoje. Tá? Agora ele bota aqui, ó, a gente está usando o Google Chrome, né? Você imagina, se você tem uma loja, o cara digita o endereço da sua loja e do lado do nome da sua loja escreve não seguro. Você compraria? De jeito nenhum. Então. Mas aí o certo é você já começar a criar o site já com o endereço HTTPS, que é o que a gente vai fazer. A gente não configurou ainda, que é uma simples configuração do WordPress, para você não ter essas chamadas erradas dentro do teu código para HTTP. Pra quem já tem site pronto. Isso, né? Você vai criar agora. Do zero, a gente vai fazer. Favor. Então, por esse favor. Plugin só serve para quem tá migrando e não tinha no outro provedor e para fazer aquela coisa rápida, tá? O Updraft é uma ferramenta de backup, a gente também vai falar, né? Pô, mas não tem backup na Hostnet? Tem. Esse é um segundo backup. Exatamente. Que você pode fazer. Vou te falar uma coisa. Você imagina o seguinte, a Hostnet tem um backup diário, tá? Mas se você mantiver um backup e fez uma besteira muito grande, aí tá de madrugada trabalhando. Se você pedir um restore de backup lá na Hostnet, pode ser que demore meia hora, dependendo do backup. Alguns backups, às vezes, tem que ter intervenção de alguém, né? Outros são automáticos. Mas mesmo os automáticos, tem que rolar um processamento. Se você fizer um backup, por exemplo, e automatizar isso, né? Não, é legal que ele joga, né? Ele joga para Amazon, para o Dropbox, exatamente, pro Google Drive. Google Drive. Você fez uma besteira muito grande, você vai lá no teu Google Drive e pega o teu backup na hora. Então, acho importante... Muito. Manter o backup da Hostnet, mas ter o teu segundo backup. E tem provedor por aí, sem vergonha, que não dá backup. Nenhum. Aí você vai ter que usar isso daí pra você se proteger. Aquela regra clássica, backup. Quem tem um, não tem nenhum. É. Quem tem dois, tem um. Então, meu Deus. Faz isso. Mas tem muito provedor, gente, é sério. Olha no contrato, né? Tem provedor que não oferece backup. Isso aí. Principalmente de e-mail. E-mail, a grande maioria dos provedores nacionais não oferece backup. Você só dá valor quando perder. Exatamente. Mas, não precisa de backup agora, não. Claro que não, você não perdeu ainda. O dia que você perder, você vai ver. Esse WPmail SMTP é um facilitador, né? A gente também não deve usar. Ele tá aí porque às vezes dá alguns problemas de configuração e ele é um segundo caminho, mas a gente não deve utilizar. Supercache, importantíssimo também, para deixar seu site rápido. Lembrando, o Google penaliza site lento, então... tentar deixar o mais rápido possível. A gente usa CDN, a gente usa tudo. Mas para o conteúdo dinâmico, o Supercache é importantíssimo, né? WPForms. Para fazer formulário, o WordPress não tem formulário nativo. Você tem que ter um plugin para fazer formulário. Existem vários. A gente escolheu esse daqui.
Pode ser que no momento que você está usando, pô, seja outro. O plugin do meu coração... não é esse. Não é esse, é o Gravityforms, mas infelizmente ele só tem versão paga. Então a gente optou por um que hoje está bem reconhecido e tem o Contactforms 7, é muito sim, antigo. Sim, mas não tem se arrastar isso. Não, aqui, aí você tem que codificar, entendeu? Tem que botar uns códigozinhos ali na mão e não... Hoje é tudo arrastar e soltar. Então, e formulário é um negócio que faz direto, então... Exatamente. Usa esse daqui. Pode ou, né, se você tiver uma opção, essa é a nossa. E o Wise Login, esse que é o último. Ele só fez uma coisa aí que a gente acabou fazendo rápido e não percebeu. Ele mudou o caminho de a URL de login do WordPress. Por quê? Uhum. Agora você está vendo ali wadmin, mas você não consegue logar direto pelo wadmin. Ele simplesmente redirecionou para outro lugar. Sabe por que isso, Guanabara? Esses robôs... Invasão, né? Esses robôs que ficam ali tentando descobrir senha, ele sabe que todo o WordPress... Ele sabe que tem o wp-admin e o wplogin.php. Então, eles ficam... por ali que começa o ataque. Exatamente. O que esse plugin faz... é mudar esse caminho. Mudar isso. Aí o robô não sabe o caminho. E voltando a dizer, isso não é uma exclusividade de cliente HostNet. Não, você pode usar isso no teu site e deve usar. É, e aí você tá vendo ali wp-admin, mas é porque já se logou, aí ele permite usar depois de logado, entendeu? Aí, ó. Esses são os plugins. Pode ser que tenha alguns a mais, alguns a menos, mas isso... Olha isso. Vou comparar agora, Ramiro. Olha isso. Não é isso, não. Esse aqui. Isso é o automático, um plugin Isso é o WordPress limpo, como vem de fábrica. É que nem você comprou o carro ali, mas aí não veio... Não veio ar-condicionado, não vem tapete. Vidro elétrico. Não, esse carro não vem tapete hoje, é uma vergonha. Não vem. É, não tem que comprar. Tô dando a hora de não ter step. Aí você, não, eu quero um som no meu carro. Aí você vai lá e compra o som. Não, eu queria o ar-condicionado. Não tô dando a hora, não. Tem carro que vem sem step. É, sem step, né? É isso mesmo. Tem pneus run flat. Então é isso aqui, é o carro sem step, sem tapete, é mais ou menos isso aí. É um volante em bancos que você comprou. Esse daqui não, esse aqui já tá completão. E com vários, ó, você vê que alguns plugins são ativos, isso pode variar de instalação para instalação, de momento para momento, mas no momento em que a gente tá gravando esse vídeo, a gente escolheu, ó, nossa equipe, a equipe lá da HostNet, decidiu, ó, a melhor opção é esse daqui. E nada impede você vir aqui. Mentira, foi o Guanabara que falou, eu vou gravar assim e ajeita aí como eu quero. Escolhido a dedo. Não, brincadeira. Mas é importante você ter um WordPress bonitinho. Cara, olha isso, cara, sem fazer nenhum esforço. Você já tem um site bonito. Ah, mas já tem conteúdo. O que a gente vai fazer, Guanabara, olha... E a gente começa a fazer, não no próximo vídeo. O próximo vídeo a gente vai dar os próximos passos, né? O que, que eu vou fazer a partir de agora para que, usando esses plugins... Na verdade, no próximo vídeo a gente vai meio que instalar esses plugins. E quem não tá usando o instalador, tá? Aí, a gente vai fazer essa instalação. Mas se você é um cliente da HostNet, parabéns, você fez uma ótima escolha e já tem um WordPress já pré-configurado. A gente, no próximo vídeo, vai fazer essas configurações, né? A gente até ficou aqui falando muito para encher linguiça, porque é tão rápido que a gente teve que inventar alguma coisa para falar para vocês. Não, a gente contou e apresentou os plugins, né, na verdade. Isso aí. Então, beleza. A gente tá com tudo pronto aqui e no próximo vídeo a gente vai fazer algumas configurações de ambiente. Você que é cliente da HostNet já tá pronto pro curso. Você que não é, a gente vai te preparar no próximo vídeo. Valeu, povo. Um grande abraço. Obrigado aí pela audiência. Não se esquece, ó. Aqui em cima é a melhor forma de assistir esse curso. Clica aqui em cima. Tem um curso completo de WordPress com Gutenberg, com plugins profissionais. É um curso profissional de WordPress completo e de graça, cara. Trazido pela nossa patrocinadora HostNet. Aqui embaixo, se inscreve no canal, habilita o sininho para você receber notificação, porque, volto a dizer, Ramiro, vai ter um monte de gente. Ah, na primeira semana saíram 4 vídeos, na outra saíram 5 vídeos, agora só vai sair um. É o nosso plano de lançamento, cara. A gente vai lançar vários vídeos no início, mas depois a gente vai pro lançamento semanal. A gente não decidiu quantos, a gente vai lançar semanal. Mas assim, vai valer a pena esperar, hein? Vai, não. Cara, é porque as pessoas se irritam que o curso tá andando devagar. É porque os outros cursos, quando você chegou, os outros cursos já estavam prontos. É. Então aguarda, vai fazendo passo a passo. Mas a gente já vai liberar bastante curso no primeiro lançamento, que é para poder o pessoal já ir se divertindo. Ah, mas vão reclamar de qualquer jeito. As pessoas gostam de reclamar, não é? Olha pra mim, você gosta de reclamar, né? Mas pode continuar reclamando, porque o legal é o seguinte, o cara reclama e ele não tem outra opção para assistir. Onde é que ele vai ter um curso completão de Gutenberg? Fala pra mim. Vai estar num curso em vídeo todo completo. Eu sei, mas de graça. Vai ter outro lugar pra ele? Não tem. Ah, não tem não. Não tem, não tem. Então, e se tiver, isso aqui é o melhor. A gente garante. Beleza, meu povo? Grande abraço a todos. Até a próxima.